Vai junto! Vai! Vamos andar! Rapaz, pulou bem longe! Vagabundo! E baixou a bunda, eu fiz 5. Pode ser montar, não? Ele, tipo, pode ser que não vou, aí. Momento, capitão, ou. Capitão, ou. Vai, vem, vai! Vem, vai! Vai. Eu acho que é, né? Na verdade você fez certo, é que ele hoje ele saiu pra jogar da roda. Depois no meio da roda, acho que ele engoliu. A gente muda tão esperando ele pra não engolir. Não vai chorar na porra. Porque o boi na mão, depois que puxou dentro da roda, não tem muito o que fazer, não. Ya la quieres, puro ves. A ver, me traga aquel, fue todo él. Me salió un poste. Não, né? É uns pulos ruins, rapaz. Ruim, né?